Então, esse aí é o meu título, né? As origens dessa guerra. E eu estabeleci um marco temporal de 1989 a 2022 e as possibilidades e as implicações para uma paz negociada. Tá certo? Essa é a ideia geral da nossa conversa aqui. Então, assim, basicamente, a gente não vai falar aqui nessa apresentação de hoje sobre a fotografia, sobre o que está acontecendo hoje. E aí, a pergunta que nos cabe é que todo mundo está fazendo. Eu estava acompanhando a última live que o comandante estava realizando ali. Surgiu essa ideia, né? É possível visualizar um processo de paz nessa presente altura da guerra, né? Com tudo que está acontecendo, com essa diplomacia dos mísseis em pleno andamento aí? Essa é uma pergunta que a gente vai tentar responder ao longo dessa minha análise, dessa análise que faremos aqui. Mas para poder, em vez de olhar essa fotografia, a gente procurar entender os antecedentes, o que que levou essa fotografia tá do jeito que está, tá? Os antecedentes, né? Onde estão as causas de fundo desse conflito? Isso é a pergunta que nós temos que fazer. Eu costumo dizer, comandante, eu sou subsíndico aqui do meu condomínio, eu sempre digo para o pessoal aqui, quando faz reunião, que eu não tenho algum problema, eu falo assim, ó. Você colocou um bode na sala. O bode começa a fazer xixi, começa a fazer suas necessidades na sala. Você vai lá e limpa. Você resolveu a consequência, a causa do problema continua ali. Então, para resolver esse problema dessa guerra, você tem que ir nas causas. Não adianta atuar nas consequências. E aí eu chamo a atenção de todos, uma das grandes figuras da nossa escola geopolítica brasileira chama-se professora Terezinha de Castro. Eu sempre faço referência a ela. E o que que a professora Terezinha de Castro nos dizia? Ela nos dizia uma coisa. Quando a gente vai fazer uma análise geopolítica, eu tenho que olhar para a geografia física. Sim, porque eu estou falando de geopolítica, né? Eu tenho que olhar para a geografia política. Eu tenho que olhar para a geografia humana. Né? O ucraniano é um povo primo, irmão do russo, ou não é, são eslavos ou não são, a geografia humana. A geografia econômica é fundamental para qualquer coisa. A economia está por trás de muita coisa do que acontece, quase tudo. Mas o que que a professora Terezinha de Castro nos falava? Não adianta fazer somente isso, você tem que olhar tudo isso e compará-lo com os antecedentes históricos. Sem olhar para os antecedentes históricos, você não vai entender. Então, por isso, eu preparei aqui uma linha do tempo fundamentada em fatos. Então, essa é basicamente a nossa apresentação. Entender como esse bode foi parar no meio da sala. Entender quais são as causas de fundo desse conflito. Essa é a ideia. Essa linha do tempo fundamentada em fatos, não em narrativas. Porque, justamente, voltando ao que falava a professora Terezinha de Castro, ela dizia o seguinte, ó. Quando a gente olha para uma fotografia de uma situação geopolítica, isso é muito suscetível de uma coisa extremamente danosa, que se chamam as narrativas. E os fatos é que desmontam as narrativas, e você só chega aos fatos quando você analisa os antecedentes históricos, entende tudo aquilo que aconteceu até a situação atual. Então, em princípio, o que a gente pode dizer em relação à possibilidade ou não de ter uma negociação, e provavelmente isso vai acontecer em algum momento dessa guerra, não sei se momento próximo ou momento afastado, mas uma negociação, seja ela quando for, ela vai ter que ser fundamentada em fatos, não em narrativa. Muita gente diz, tá? Muita gente, não pouca gente diz, não, essa guerra está sendo feita por causa do Dombás, é a população russa do Dombás. Os russos querem essa população russa do Dombás e toda a área do Dombás para ela. Será que é isso mesmo? Será que os fatos nos mostram que essa foi a causa de fundo desse conflito?